Ah, não, tudo bem. Na Claro. apresentação de vocês, o som voltou agora. Ah, Ih, Top! Ótimo, Se excelente. quiser Gente, deixar- leitura labial é técnica, você tem que saber. muito bom, muito bom. É só se apresentar de novo. Foi Fazer a coisa do teatro, né? É. Ah, certo. YouTube. Não é sobre isso o cinema mudo? Vai lá. Exatamente. Então, vamos de novo. Vamos, se propor. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais essa sessão de Bruma e Sangue, campanha de Pathfinder. Aqui eu sou o Héctor da Droga RPG, narrando. Nós estamos aqui com alguns convidados da Cúpula RPG e da Brava Jogos como jogadores. Eu vou deixar aqui que eles se apresentem pela primeira vez hoje. Apresentação inédita. Eu sou o Hugo, sou da Cúpula do RPG, costumo mestrar, tá pelo Discord. Grupo dos apoiadores, manda mensagem pra gente, vem ser apoiador, se junta com a gente. Hoje eu vou jogar com o Max, o caçador, só pra lembrar, que pretende achar o coveiro desaparecido. Hoje ele quer cumprir a missão e seguir em frente. Hoje eu vou jogar com o Sig, Qual é o seu nome? sou o Cisco, Ah, tá. lá da Cúpula do RPG. Fica atento a todos os nossos conteúdos, siga a gente aí nas redes sociais, todas elas. E hoje eu, o Bárbaro, vou mostrar quem é o melhor caçador. É a interpretação de método, né? Ele não tem mais nome, ele é personagem. Você falou que o jogo começou, já tava no perfil. Exatamente, exatamente. Não consegui sair mais. Eu sou a Marjorie, também da Cúpula do RPG. Tô jogando hoje com a Helena, uma feiticeira, um elemental de água, e que vai tentar apaziguar a situação entre os dois aqui. Muito bom, muito bom. Isso é você, Mari. Legal! Aqui vou me apresentar de novo. No caso, não pela primeira vez. A Mari da Bravo. Eu trabalho aqui na Bravo Jogos. E hoje eu vou estar interpretando a Pádula, uma goblinzinha muito fofinha, muito tranquila. E de novo, porque eu gostei da minha frase, então eu vou falar de novo, né? Que agora está se convertendo em acreditando depois da última sessão. E é isso, vamos ver se a Água Benta ajuda nós mais uma vez. Ninguém é cético depois de uma aranha pra sair. Exatamente. Não Eu existe só gostaria cético. de pontuar que você falou que você já estava em personagem desde que começou. Eu só espero que o Max não entre em personagem, né? Que ele sente prazer em matar as pessoas. Então, assim, melhor que ser. Quando eles são os bichos, aquele personagem, do que o cara, tipo. E quem perdeu o primeiro episódio perceber que é um prazer quase que sexual. É uma coisa estranha. Então, assim, melhor que personagem. Eu sou o Bárbaro do Bem. Nessa campanha sobre fetiches com... Bom, na sessão anterior, vocês se encontraram no pequeno vilarejo de Zundendorf, onde alguns de vocês habitavam, outros estavam de passagem por coincidências do destino, mas foram chamados pelo burgomestre para conduzir uma missão de resgate, talvez, do coveiro Hess, que havia desaparecido. Isso os levou ao cemitério na cripta, né, dos fundadores, o mausoléu dos fundadores, onde vocês encontraram uma criatura com aparência aracnídea, espectral, feita de vários espíritos e fantasmas, né, um coletivo bacana, divertido ali, uma coisa bem, bem gostosa, Alto né? astral. Muito alto astral. E depois de altas aventuras, vocês, né, utilizaram ali de alguns métodos como água benta e facada, que é tradicional, para finalmente superar, né, se sobrepor a esse desafio. Conforme vocês se encontram nessa cripta agora silenciosa e sem a armadilha de fios espectrais que vocês acabaram evitando, né, pro meu descontentamento. Deus tá do nosso lado. Conforme a criatura queima e brilha, se incinera em uma chama espiritual, vocês ouvem, né, esse eco passando a sussurrar. E quando aquele flash se apaga, vocês veem onde ela estava antes, no chão, um pequeno pergaminho enrolado. Foi o melhor spawn. Por isso que... Caraca. Como será que o hétero pega as coisas no armário? Será que ele fica trocando, tipo um Minecraft? Eu tenho no meu inventário com personagem, entendeu?
Onde se guarda um lançador de mísseis? Não se sabe, mas aparece. Bom, esse pergaminho aparece no chão. Não sei se alguém de vocês vai interagir com ele, ou se vocês preferem conversar entre si ou outra coisa. Eu tô no canto do mausoléu com a mão no pilar. Recuperando. Então ela tá meio ajoelhada, encarando pra cima. Esse camão, né? Só falta água estragar o pergaminho. Bom, Vocês estão bem? Eu? Não, tô péssimo. Bom, e pega o sangue e passa. Você não fazia coisas com água, por que você não conseguiu jogar água nele? é a minha primeira vez. Calma. Jogando água? Mas você fez isso no fundo. Não, na primeira vez ela fez a calha, ela não jogou a água. Então você só consegue expulsar a água, É. não trazer a água. Com Eu certeza. consigo trazer água também. Mas eu tava nervosa. É a primeira vez que eu saí de casa. Como calma? Primeira vez que você saiu de casa. É a primeira vez que eu saí de casa. Você nunca Irado. saiu de casa antes, menina? Gente, vocês saem muitas vezes assim? Você não sai? Ah, faz Eu saio, mas pra andar na vila, pra sair realmente, é minha primeira aventura. É por isso que eu estou animada aprendendo com vocês. Mas eu fiquei com medo, perdoem, mas eu vou me controlar melhor, vai dar certo. Primeira vez que você Ah. saiu de casa, você decidiu. Eu não sabia que ia ser exatamente assim. Né? Eu sabia Você que tinha muitas opções, tipo, tem vários bosques legais, assim. Aqui tem bosques legais? Eu só passei por local de morte e destruição. E esquece esse negócio de se controlar. O bagulho é um descontrole mesmo. Mas você pode se desconsolar no bosque legal. Não pode. Da última vez que eu vi um patinho coloridinho no bosque, a cobra pulou e comeu ele. Chegou uma água e comeu a cobra. Pois é. Eu vi a mãe pata chorando por aí esses dias. Gente, Eu tô falando. Bom, vou prosseguir aqui. Um pergaminho apareceu no chão de repente. Tá escrito aqui em letras muito complicado de ler. Blá, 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 blá. É, Não sabe ler? Você não sabe ler? Você não sabe ler. a vós que superastes esse desafio, escreva estas linhas apressadas. Nossa Senhora amado, para que você está trabalhando de tanta palavra? Na mansão do pântano, lotoso ao norte, suavemente abscondida, a vossa recompensa vos aguarda. Que formalidade desse cara. Basta um passo adentro, o triptico de prata. Deve ser alguma coisa de comer, talvez. Seu maior desejo Parece gostoso. realizado. O retorno da pessoa amada, a fortuna dos reis, a maior das caçadas. Ele achou a palavra que ele não sabe ler. você precisa de ajuda? Não, a maior das caçadas me interessou aqui, hein? Pode ser uma coisa muito boa. Tem que entrar Aceitação onde? de todos no triptico. Tá escrito aqui, ó. Triptico. Você está desconfiando da minha palavra? Você realmente sabe ler? Parece gostoso o tripitico. É de prata. De prata? Tô falando com você. Eu não sabia nem que existiam tripiticos normais, existiam tripiticos de pratas. Deve ser que seria coisa isso? rara. Ó, basta um passo adentro o triptico de prata. É isso que tá escrito aqui. Não é Você não trupi? tá. Triptico. lendo? Sabe o que é triptico? Nunca ouvi Eu falar. também não, mas é de prata. Deve valer dinheiro. Vou ler o resto, maravilhoso. Silêncio. Não consigo nem ler meu. Enfim, a gente vai entrar nesse lugar aqui, vai ter aceitação e conhecimento. Tudo isso mais apenas a um passo. Cordialmente, uma assinatura. AH. Conhece alguém? AH? Vocês lembram o nome do poder? Hess? H. Será que é o sobrenome dele? Hess? Sei não. Bom, superamos o desafio. Perfeito. Ele que colocou a aranha aqui? Pelo E a visto. gente tá indo resgatar ele?
Bom, na verdade, a gente não sabe. É uma assinatura aqui, ó. Vejam todos. AH. Legal. Conhece o elenco esse teu nome? Armando Henrique. Você tá procurando o tripetico. Eu tô procurando. Leia, garota da vila. Ah. Você sabe ler? Cara, tive uma boa educação. Pareceu uma indireta, né? Ah, não, imagina, eu não pensei dessa forma. Ela tá Bom, pensem assim. Ela não tá fazendo leitura Me assim. perdoe. Eu imagino os três debruçando a cabeça em cima dele. Tá assim, ó. É pra ler? Tá. Qual a chance disso ser só uma armadilha? Armadilha res? Faz sentido. Aham. Mas Não, aí você a armadilha pensa que seria a aranha? Por que ela colocaria outra armadilha dentro da armadilha? Aranha res? Foi a aranha que escreveu a carta. Ela tem 8 pernas. Ela consegue. Tá de Será que ela acordo com escreveu essa oito loucura cartas? também? Não, aí que vai seriam abordar com você. octopiticos. Vai Mas cuspir então em mim você- mais vezes, de graça? Eu posso ir pra chuva. Você Tô quer ir fudendo? de chuva? Então ela escreveu com 3 patas. Por isso é um tríptico. Faz sentido. Triptico. Do grego, tripteco. Alguém quer fazer um teste de inteligência, pelo amor de Deus? Pelo amor de Deus. Que é um triptico? Que é um triptico. Pelo amor de Deus! Se não tá claro, eu tô jogando esse jogo errado. A gente não quer fazer o teste de inteligência. Você Eu quero ver se tem alguma coisa de prata aqui pra falar. Isso é o triptico. Perfeito. Não quero saber o que é o Bom, triptico. Só a quero princípio, prata. olhando aos arredores, você vê castiçais, né? Alguns deles apoiados na parede parecem talvez seja um metal que pode ser prata, né? Mas teria que averiguar assim mais atentamente. Está envelhecido, está tudo meio pretejado, então é difícil dizer exatamente o material. Talvez. Eu vou procurar alguma coisa que parece ser 3. Tipo um castiçal com 3 velas, uma cova com 3 buracos, 3 covas do lado. Bom, naturalmente, uma coisa que vocês assim veriam, né, em 3 são cada lado da sala tem 3 colunas, né? Cada uma também tem 3 tábuas, né, de 3 pessoas que estariam enterradas lá e a fundadora à frente, né, eu esqueci o nome, um caixão de pedra elevado. Mas, a princípio, são coisas de 3 que chamam a atenção, assim, as colunas estrelalantes, as lápides. Claro que ao todo acabam sendo 6, né? Mas, enfim. Enquanto vocês vão pensando, eu vou fazer um negócio. Eu vou abrir minha Abriu o mochila, Google. vou abrir minha mochila aqui, Waze. vou tirar um incenso e vou começar a purificar o ambiente aqui. Perfeito. Então, de prata, só os castiçais que podem ser de prata. Exatamente. Você vê ao máximo que talvez seja um material que Tipo, em algum momento pode tem ter sido quantos mais... castiçais? Desculpa, você falou. Você vê, são 4 ali ao longo da parede, né? E mais aqueles com pedestal, assim, com um tripé, né? Em cada lado da fundadora. Com licença. Ela vai, tipo, uma vibe porta secreta, tipo, ir puxando os castiçais. Só que aí, se não abrir, ela vai, tipo, pulando de um pro outro, tentando, Perfeito. puxando cada um, porque ela sabe o que é um triptico, entendeu? Sim, só claro. pra é óbvio que ela sabe o que é um triptico. Então ela começa a pular, às vezes mais de uma tentativa, mas acontece para alcançar aí as velas, né? Ela vai pulando, enquanto ela está pulando, se pendurando nas velas, alguém está fazendo alguma coisa, você está purificando o ar. A Helena tá buscando alguma coisa de nomes, de identificação, que tenha, tipo, um H ou um pico de alguma coisa parecida. Pra ver se ela consegue identificar em algum deles. Assim como o Max tinha visto antes, né? Cada um
desses... cada uma dessas lápides, né, todas essas tábuas, elas têm uma inscrição falando um pouco sobre quem era a pessoa, algo breve. Né? Você se dispõe a dar uma olhada nelas, no caso? Isso. Nenhuma delas tem, tipo, nome, cidade, qualquer coisa, tipo, de informações. Claro. A primeira direita ali, quando vocês entram, tem, né, aquela que ele leu anteriormente, que é a do juiz, né, o juiz Nirohit Bloodworth, e nenhum homem escapou à sua justiça. Furiosa. Ao lado dele, né, mais pro fundo, né, já em direção ao fundo, tem Percival Stonehaven, que tanto produziu sem nunca fazer nada. Em seguida tem a placa Ravenna Nightshade, jaz no escuro, onde seus negócios prosperam. Enquanto ela tá vendo ali, o Max tá fazendo alguma coisa? Eu fui pro lado de fora ali, não sei se ainda tá chuva forte, mas tô me banhando com a chuva, aproveitar que a água tá sagrada embaixo da gente. Eu vou procurar por uma mansão ali. Tô procurando um outro lugar fora do cemitério. Talvez um desafio. Faz um teste de sobrevivência pra mim. Vamos lá, vou pegar os bônus. Sobrevivência. Primeira rolagem e um magnífico 7 com 7, 14. Perfeito. Aliás, eu esqueci de falar isso, eu acho que vocês não queriam me matar, mas a gente está numa progressão em que vocês, no primeiro nível, recebem mais um universalmente, tipo CA, CDs, magias e coisas assim, ataques, testes e tal. Então, no último sessão a gente tinha mais um em tudo? Não, que aquela era nível 0. Tá, ok. É pior. Mas Todo mundo tinha acabado de sair de casa. você, 15, você sabe que tem uma zona de charcos um pouco mais ao norte, onde tem uma concentração mais pantanosa, não dentro do cemitério, mas fica ali talvez algumas horas de viagem da cidade, né? E é algo que talvez até tenha sido o que te atraiu ali, e talvez a cidade em si tenha sido uma parada para se preparar, porque é uma zona dita um pouco perigosa de se navegar. Tá. Beleza. Eu vou. Pergaminho guardado ali, olhando para cima, procurando. Mas eu preciso fechar isso aqui primeiro. Vou voltar. Vou olhar o que todo mundo tá fazendo ali. Purificando, mexendo, você vê os outros. Eu vou olhar o outro lado. Enquanto você vê também a fundadora, né, Serafina Blackwood, antes e acima de qualquer outro. E aí tem as outras do outro lado. Né? Você vai falar alguma coisa? Vou bater ali na parede, algum lugar pra chamar a atenção deles. Pode entrar. Não, no caso, eu vim avisá-los que nosso destino está ao norte. Por quê? Nós vamos ao Triptico. Você achou? Está ao norte. Que bom. Porque com certeza o triptico não é um caçuçal. Não é um castiçal. Tô afirmando que não é um caçuçal. Sim, é um lugar. Dentro do. Eu achei Está que era escrito castiçal. aqui, está tudo aqui. Vocês não prestaram muita atenção. Antes. Não é um castiçal. É óbvio que não é um caçuçal. Você achava que era um caçuçal? Quem aqui? Quem aqui é Vou sentar a perninha de índio, pegar na ração ali. Pessoal, pera, eu só quero falar um negócio aqui. Vocês não querem fazer piada longe do descanso das pessoas? Eu estou fazendo um descanso nesse momento. Não. Não é o seu descanso. Pessoal aqui. Puteiro de cachorro. Acho que eles não iam ligar tanto assim, mas... Ah, a aranha ligou, não ligou? Ela Esse tava nome já não andou há um tempo? A gente tá aqui já faz um tempo, né? Ainda tem aranhas no teto, assim, só que Tá. Acho que a gente precisa sair. É que a gente nunca sabe quando, sei lá,
Né? Acho que é mais pelos que estão acordados do que pelos que estão dormindo. Eu tenho mais medo dos que dormem. E dos que dormem pra sempre, principalmente. Bora pro Tripitico. Vamos ao norte. Isso. Isso, aproveitamos e comunicamos que o Haas não tá aqui dentro mesmo. O senhor Strotsman vai ficar orgulhoso do nosso progresso. Aham. Muito bom. Será que ele vai mesmo? Conforme vocês estão saindo, né? As últimas 3 placas, elas têm as inscrições de Bartolomeu Goldwell, uma alma que vale seu peso em ouro. Isadora Evergreen, cujos olhos pousaram sobre tudo. E Gideon Swallow, que seu rebanho lhe baste em morte como nunca em vida. Mas vocês, de passagem ali, né, saem. E tá chovendo. Né? Tá chovendo torrencialmente. Nossa! Pegar pertinho. Né? Eu dei um passinho pro lado. Ficar na chuva. Ele é antissocial. Tô me lavando ali, banhado de sangue. Vocês gostariam de fazer? Vocês vão pra lá agora à noite ou vocês vão esperar? Tô indo, na verdade, procurar o Strotsman ou o dono do cemitério que estiver por ali pra arranjar um lugar pra gente ficar. Pra gente ir depois. Tá chovendo muito, tá de noite, não é inteligente agora. Bom, vocês veem o Max, particularmente, ele parece se encaminhar, eu suponho, para o centro da cidade. Que não é o norte. Não. Ela vai olhar. Não era o norte? Norte. Não vamos agora. Ah, Olha o estado dele e o meu. Aí você vê, tipo, tudo cortado, assim. Você tá muito pior. Tô saindo ali do mausoléu, vou virar pra trás. Vê se descansa, hein? Vem, Deus Pai. Ok. Os mortos. Ok. Bem. e aí, onde a gente vai descansar exatamente? Ah, não, a cidade arranjamos um lugar pra ficar. Deve ser barato, não é muito caro. Vocês podem ficar lá, eu vou pra um lugar afastado, se for um problema. Ele tá olhando nos olhos, assim. Vamos fazer uma noite na fogueira. Você nunca deve ter tido isso. É tipo, típico de aventura. É muito legal. Você faz uma fogueira, você fica em volta da fogueira. Pena Você que- passa a noite em volta da fogueira. Isso Na aí. chuva? Mas você é anti-chuva. Ah, vocês querem que eu fique segurando a chuva pra sempre? Enquanto tiver fogueira. Enquanto ele faz o acampamento. Enquanto eu faço o acompanhamento. Aí. Tudo bem. A gente pode tentar. Fogueira. É Então tá bom. equivalente à festa do pijama pra aventureiros. Isso é muito bom. Eu fazia isso em casa. Eu tô sendo. Vocês estão preparados para ir para o pântano ou não? Hã? Ah, Você não, mas vocês dois. Que pântano? como assim você não? Você nunca saiu de casa, menina? Mas estou preparada pra ir pra qualquer lugar. Eu saí de casa pra ter uma aventura. Ela afasta a água. Você tem alguém que é bom pro pântano, é ela. Ok. Mas que pântano? Você não é um caçador? Eu não sou caçador de pântanos. Você não conhece a região? Talvez. Uhum. Eu vou fazer o acampamento. Eu vou andando pra frente. A gente pode fazer acampamento do lado do todo daquela casa? De preferência longe desse cemitério aqui. Vamos seguir o Isso aí. Vamos montar o acampamento ali num lugar não tão distante da cidade, do local, porque eu imagino que eles vão querer ir pra lá. na Não, hora. não. Faz ali na rua mesmo, do lado da casa. Aproveita o todo da casa ali. Vem, Júlio, aqui, vem aqui. Você é muito bom em dar palpites. Venha. É óbvio que eu sei. Então, carregue isso aqui, pegue isso, bata isso ali, vá subindo a lona. E vai passando no metade da ferramenta. Tá ajudando ele ali. Eu vou fazer alguma coisa pra gente comer. Gostosa. Tá bom. Vai pegar as coisinhas dela ali. Ver a ração que tem. Ele tá ali voltando, pegando a. Ou, nesse momento, a gente ainda tá na nossa vila, na verdade. Então, Isso, perto de exatamente. casa, certo? O cemitério, ele é, né, ali na orla do vilarejo, né? Ele não é muito distante.
A gente tá tipo Então- uns indigentes mesmo, não? É. A Padla, se possível, ela quer voltar pra casa pra pegar comida, pra comer mais de ração e trazer, tipo, pra Não é galera. natural, em vez de vocês irem pra casa com vocês. Não queremos ir pra casa, é incrível. A casa aqui, ó. Tá na noite da fogueira. A noite da Exatamente. fogueira é dormir fora de casa. A gente tem acampado na porta da sua casa. Você fala, gente, eu vou caçar. Abre a porta e volta. Bom, vocês naturalmente fazem o que qualquer pessoa normal faria. Vocês pegam a comida da casa, tá na frente de vocês, se posicionam na chuva, onde vocês têm que, né, manter o baixinho enquanto eles erguem o toldo. Segura minha chuva, outra. Tá quase. Acendem uma fogueira gostosa, né? Usando sua magia para secar a madeira que tá toda cagada de água, né? Que é o processo mais fácil, né? Realmente. Mas vocês, em algum tempo ali, ao longo de tipo, 10 minutos, vocês montam um acampamento, enfim, funcional. Você sente a possibilidade de não precisar ficar segurando, né, sustentando a magia mais adiante, né? Mas a princípio tem algo que vocês gostariam de fazer aí ao longo dessa noite, conforme a fogueira está montada, vocês têm um toldo sobre as suas cabeças no meio da cidade. Na hora de dormir, eu vou voltar pra casa. Mas eu- Não, depois. Não, durante a fogueira vai ficar lá. Aí na hora que vocês vão falar com. Pra cá, dormir. Quando né? você faz festa do pijama, você voltava pra casa pra dormir e depois voltava pra festa? É que no caso era na minha casa que as pessoas iam. A gente pode fazer uma fogueira na sua casa? Pode. Pode? Talvez algumas pessoas achem estranho, mas. Tipo, no meio da sua casa. Tipo, Não, levantar um doldo e Na frente da casa, no caso. Sua casa tem lareira? Sua casa é uma dessas casas aqui? Já estamos na frente, quem sabe? Ela dá uma olhadinha assim, eu tô perto. Não próximo, É, não muito grande. é do lado. Então basta pedir autorização dos seus pais e você pode dormir aqui, é isso? Então vai lá, peça. Estaremos aqui, não vamos sair daqui. Não é melhor ela pedir autorização pra gente dormir lá? É, eu achei que a ideia era vocês virem pra minha casa. Ele aponta. Vocês pediram a fogueira. Eu não sabia. Vocês pediram tudo. Vocês falaram que a noite da fogueira era uma experiência de aventura. É por isso que eu quis fazer. Mas é pra isso que as lareiras servem. Ele vai pegar as coisas dele, vai botar o saco nas costas. Amanhã, 8 horas. E vai pra casa dele. Vai deixar tudo largado lá. Muito bom. Acabaram com o meu sonho. Vocês se veem sobre uma tenda com o Max Ah, então amanhã às 8. Tá bom. Tá bom. Eu vou estar aqui. Eu vou pegar umas 3 pedrinhas do mausoléu. Vou começar ali, ó. Perfeito. Ela com os pão, coitada. Ela queria a noite da fogueira. Ô! Responde aí. Na hora que você falou, ela... Ah, Ele é morto de Tu vai querer um presente? tem presente? Você fez presente de noite da fogueira? Ó, eu vou fazer um colar da amizade. Ela vai colar sentar da lá. ela- amizade. Uhum. Tá bom. Ela acho que já tem um puta ornamento. Desculpa. Ela tem um super ornamento, assim, um colar todo pimposo no pescoço dela, bem grandão, com uma joiazinha pendurada aqui, assim. Tô lá fazendo. Fazendo um cavalo. Esculpindo a pedrinha. Bracelete da amizade em volta de uma fogueira. Noite da fogueira. Você prefere um bracelete? Ah, Bracelete ou colar? Fala enquanto. eu posso escolher. Ué, lógico. Bracelete. Bracelete da amizade. Então tá bom, bracelete também. Após definir o extremamente. Importante. Claro. Mas você desenvolve como são esses braceletes? Eu vou fazer um animal de poder pra cada um aqui. Que bacana. Pra Padla, eu vou fazer uma raposa.
tipo uma cabecinha de raposa, só que em vez de ter olho, narizinho, é tipo uma runa Sim. encravada no rosto mesmo, só a silhueta. Show. Pra Helena, fazer uma truta. É um peixe poderoso, simbólico, que isso? Lindo. A silhueta de uma truta ali. Pro Max, Faz o colar pro mar. não, bracelete. Que mal pode ser? Um rato. Nada como alguém que te conhece profundamente. E pra você? Tá certo. Mas tem que ter um verdade. também, cada um tem que ter um. Você não vai ser nosso amigo? Não tem tempo pra isso, não. Tô comendo meu pão aqui. Ele produz os braceletes. Vocês veem, eles ficam bonitinhos. Não, eu quero ver se eles ficam ruins ou. Justo. Claro. Ó, Nada primeiro- pode ser muito fácil. Primeiro da Pádua. Eu tenho mais um. Mais um bracelete? Da Pádua deu 19. Olha isso. Mano, a melhor raposa que eu já vi na minha vida. É quase, olhando assim de primeiro, parece que ele entalhou uma raposa de fato. Vamos ver. É o da Helena. Deu 11. Ok? É um peixe. Aquele peixinho que você faz com sol. Exato. Peixes não mudam tanto, né? Peixe de Jesus, sabe? Do Exato. vai de carro. E agora o do Max deu 16. Gente, eu sou bom de sanguíssimo. Pô, É isso. E eu vou dar um bônus pra cada um deles aí, mestre. muito bom. É isso. Qual é, É mecânico, não é? qual é o associado para cada um deles? Pra Pádua, eu vou. Deixa eu pensar. Bom, enquanto Vou vocês pensando. o que vocês fazem? Vocês vão ficar por ali ou vocês vão depois voltar para suas respectivas? Eu vou ficar lá, noite da fogueira. A fogueira já tá A feita. fogueira persiste. A fogueira persiste. Quem deu a fogueira? Bom, eu vou ficar aqui com vocês, mas tomaremos café da manhã na minha casa. Para que vocês possam tomar café da manhã um pouco melhor. Por mim tá perfeito. Noite da fogueira, café da manhã de graça. O Max só. Não sei se eu vou conseguir encontrar o cara do cemitério. Que eu queria perguntar, vou procurar por ele para perguntar essa assinatura, se ele reconhece, se é de alguém que a gente não conheceu ali no grupo, né? Você supõe que ele, né, vai estar na residência, né, do burgomestre, né, que é castelo, por assim dizer, né, uma casa. Mas você bate ali, né, na chuva e demora um pouco, mas você ouve passos, né, a porta sendo aberta. Você vê uma figura mais velha, né? Claramente algum servo ali, né? Pois não, o rei, o que eu posso ajudar? Senhor Straussman, tá aí? Ele está se retirando para o repouso. Para dois, eu vou repousar com ele, preciso falar com ele. Vou abrir a porta, tipo, sai do meio, vou olhar assim pros lados, procurar um. Tipo, enquanto você vai andando, né, tipo, é uma casa espaçosa, né? Dentro dos parâmetros de um vilarejo, é razoavelmente luxuosa. Conforme você, né, procura as escadas, né, que ascendem para o segundo andar, onde provavelmente são os dormitórios, o velho vai andando atrás de você. Meu senhor, por favor, você não pode ir entrando assim na casa. Sim, senhor Max, isso. Straussman? E tipo, conforme você vai andando pela casa, assim, né, subindo, eventualmente você vai chamando, né, você vê uma porta sendo aberta e aquela figura, né, mas agora com um roupão de dormir, assim, né, parece ser razoavelmente caro, tipo um conforto de princesa dele, e ele coça o olho. O que você faz aqui? Boa noite, senhor Straussman. Eu vim perguntar se você reconhece isso. Boa noite para quem? O que é isso? Max, o caçador. Não foi. Bom, é o que é a sua recompensa que você quer? Você quer ser poeta agora?
A assinatura aí embaixo, você reconhece de quem possa ser? Ah, bom, é um papel meio velho, então. Ah, ele entrega de volta. Ah, tinha alguns anos atrás, antes da minha vigência, tinha uma pessoa que lidava com tipos de ameaças gerais na região. Diziam que ele caçava criaturas da noite, mas isso é folclore. Uhum. O nome dele era. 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 Abraham. Abram. Isso. Abram. Só Abram? Tem um. Descrição, assim, ele- Abraham Helsing. Helsing. Abram. Helsing. Ouvi falar? Alguma coisa? Nada? Pra mim isso também é. Faz um teste de ocultismo. Calma aí, deixa eu ver o bônus. Maravilha. 18 mais 3. Ok. 21. Abram Helsing. Você, enquanto caçador, já ouviu histórias sobre presas menos naturais, né? E, de fato, um caçador de coisas sobrenaturais é, de certa forma, talvez um epítome de caçadores. E você já ouviu nome por lendas, assim. É familiar esse nome. Acho que você não está mentindo, não teria porquê. Não vai me convidar para o banho? Não. Entendi. Parece que você já tomou um banho. Obrigado. Abram Helsing, já é um nome. E uma coisa. Mansão ao norte do pântano. Já ouviu falar? Viu alguma? Primeira vez que vou seguir ao norte. Dizem que é onde ele habitava. O que mais sabe sobre ele? Ele fazia serviços para a cidade, mas é mais folclore do que qualquer coisa. Entendi. E os tipos de criatura da noite? Eu conheço muitas criaturas do dia e da noite. Você falou de um meio diferente para nós caçadores. O que quer dizer com isso? Criaturas sobrenaturais? As lendas contam que ele caçava mortos-vivos e licantropos e todo tipo de... Enfim, um baboseiro. Agora, que eu estava no meio de uma coisa... Ele estava sozinho no quarto. Fecha né? Você sente que tinha alguma coisa que ele talvez estivesse fazendo. Fecha a porta. Tá mandando com o cabide no bolso. Vou bater na mulher. Obrigado, Strato. Ah, e o coveiro não achamos. Bom, uma grande perda. Ainda bem que não tinha família. Pena. Havia um bicho espectral, aranha, teias. Normal pra você Também isso? o quê? Aranha, espectral, teias, almas. Sobrenatural, igual. Aquilo ainda tá lá? Não, matamos. Você matou... Vocês mataram uma aranha... De que tamanho que era? Ele olha assim, e aí começa a ficar sério. Ele começa, tipo, a olhar no fundo do olho dele. Você não tá mentindo? Ele puxa aqui o gibão de perto. Ele puxa a roupa e mostra as marcas, tipo, escancaradas dos cortes. Deus, o que aconteceu? Matamos uma aranha espectral. Vale a recompensa? Vale de alguma coisa? O coveiro já era. E isso apareceu no lugar? Fez assim. Bom, Ele estava no chão, é brincadeira. eu sinto que é mais do que eu do que eu posso ajudar com isso. Eu sinto muito, mas os termos do serviço não mudam, a recompensa permanece a mesma. Um café? Fique no quarto de hóspedes. Né? Obrigado. Joga as coisas. O nome do mordomo? Ele
não fala, ele tipo, faz, sei lá, Joaquim José Heitor, alguma coisa assim. Joaquim José Heitor, um banho quente, uma comida e algo para um lugar para dormir. Hóspede. Você vê que ele pouco se importa assim com qual é o nome do cara que você vai ver. Encosta assim, começa a cochilar na cadeira mesmo. Show. Puta coisa. Mas, e vocês podem e dormem no acampamento. Eu vou dormir no acampamento, não tem um caso? Perfeito. Tadinho. Ah, Coisa nenhuma, a claro. princípio, Pabla, Uhum. o seu sono é inquieto conforme você é revisitada, né, por aquela figura, aquela imagem, né, do Dream. E você ouve a voz dele ecoando e tenta persegui-lo num lugar de névoa e sombra, e tudo no entorno é escuro. E conforme você tenta se aproximar, parece que você nunca consegue chegar mais perto da voz. Sai correndo com todas as forças possíveis, sempre tentando chegar mais perto. Quando você corre e corre e corre, a figura, né, você vê essa luz de vela se desenhando no horizonte, e nela você vê um vulto, parece ser do Grimo. Grimo? Ela vai. Você vai se aproximando, ele não parece responder a princípio. Você vê ele meio que, talvez murmurando coisas para si, mexendo com formas, coisas que ele fazia. Você conseguiu fazer, no final das contas você conseguiu, você fez o cabelo dele crescer, Grimo! E ela vai encostar. Quando você, né, se aproxima e vai falando, ele fica de pé, né, e você vê, ele parece mais alto do que você se lembra. Ele parece ter as pernas mais compridas. Ele olha para você e quando ele se vira, você vê aquele vulto meio enevoado. Parece o Grimo, mas ao mesmo tempo ele tem a pele como dos humanos. Ele diz: ei, eu fui aceito. Você também pode ser aceito. Não. Ele vai andando na sua direção, ele tem um frasco na mão. Você também pode ser aceita. Não foi pra isso. Você queria que os goblins fossem aceitos, não que fosse assim. Ei, vai ficar tudo bem. Ela vai. Fica tudo bem. Faz uma salvaguarda, uma jogada de salvamento de vontade pra mim. Onde que fica o favor? No bem no em cima, aqui só. Tá. Nossa. Você vai pra trás, mas você tenta ir, mas o seu corpo, sabe quando você tá num sonho, você tenta correr e você tá em câmera lenta, e você não consegue se mover tão rápido, ou você dá abraçada pra trás e parece que você tá presa num lugar, e a mão dele vai se aproximando. Vai ficar tudo bem, Páscoa. Vai ficar tudo bem. Vou tentar dar um tapa no frasco que. Quando você, tipo, dá um tapa, né, o frasco sai voando e se espatilha. Você acorda, mas enquanto isso, você se vê num lugar enevoado. Sombras até onde a vista alcança. Muito reminiscente do cemitério. E você sente um impulso de dor repentino no lugar onde a aranha te mordeu. Toca a mão no peito ali. Você ouve esse... O solo parece vibrar debaixo de você. Vou levantar. Vou lá em volta. É difícil dizer de onde isso vem, parece ecoar de todos os lados, né? Mas você ouve ficando cada vez mais alto, mais próximo. Vou tentar puxar a espada aqui. E conforme você olha em volta, você vê emergindo desse chão de névoa
um pilar gigantesco que rompe, deve ter talvez 15 metros de altura e tem uma forma razoavelmente humanoide. E você, simultaneamente, o outro ao seu lado. Quem que são vocês? Ponta a espada bem tremendo. Segurando o peito. Essa é a pergunta. Quem é você? Eu perguntei, quem é você? Quem é você? Eu sou o Sig, e você? Não. Quem é você? Você tá falando? O que você tá falando? E conforme você observa, essas figuras elas se tornam cada vez mais claras. Você vê essa pele azulada, clara, os olhos completamente brancos, sobrancelhas grossas, alguns deles com mais ou menos cabelo e barba, mas eles têm grandes inscrições e o ar se torna cada vez mais gélido na presença desses gigantes. Vocês eram as montanhas que eu tava subindo antes? É isso? É o que vive dentro delas? A montanha é o chão. O gelo é a água de outrora. Quem é você? E nesse momento é quando você desperta do sobressalto. Você vê mais ou menos sincronizado.